puta! Os soldados estão vindo me matar! Interrompemos a programação para um aviso especial. Esse imbecil azul faz lives diárias na twitch.tv/smzinho. E com transações mais rápidas do que você na cama, Rei dos Coins oferece praticidade e agilidade na hora de você comprar gift card e colocar cash no joguinho. Falou em gift card e cash em jogo, é na Rei dos Coins. Link na descrição. Pra você que gosta de energético e tá querendo economizar, chegou a hora de você conhecer a Rocks Energy, que são energéticos de sabores variados, inclusive tem dois sabores meus, o Laranjada Larápia e o Confusão Larápia, com 15% de desconto se você usar o cupom Larápia em toda a linha Rocks. Então já sabe, tá querendo economizar e pegar energético de diversos sabores, só na Rocks Energy. Pra você andar bonito, maravilhoso e sentimentalista só usando as camisas do SMzinho que estão sendo confeccionadas pela loja, loja.com.br/smzinho. Já entra e fica de olho em todas as coleções, lembrando que a gente sempre tá renovando e não perca nenhuma promoção. Já clica aqui na descrição pra ficar ciente. Eita, pô, foi pra lá, lugar errado. Aí, amigo! E aí, velho? E aí, parceria? Tem uma mulher falando comigo aqui, ó. Speaking of which. Tem nada. Ela tava falando com minha Leia. Vou entrar numa missão. Eu tenho que recuperar os que eu perdi, né, Zadas? Eu tô fudido aqui. Ó, eu vou concluir aqui a jornada e vou. Será? Vai concluir? Eu já dei play, né? Já. O alvo. Ai, ai. Tobi Kadashi. Vamos lá, né? Vamos lá, né? Mais um sofrimento. Você não ativou ainda, não, né, Toninho? Aí, meu amigo. Pegou a corinha lá, Vitor, que coloca no chão? Então, peguei, não sei nem como é que o nome daquela porra. Vai ali no baúzinho, cancela aí. Dá pra ele pegar lá de dentro. Dá, né? Não sei. Agora eu tô com... Eu acho que dá. Quem que tá de berrante? O Barba que tá de berrante? Tu, sim, filho. Não tem mais um lá, não? Não. Me lugar, cadê tu que não tá pronto? Quinta era o saque, eu não saquei nada, ô Veves. Teve nada pra sacar? Nada. Doutor Rogério pegou um dinheiro meu. Rank fala, Gui. E aí, Gui? Qual é a estrela aí? É três estrelas? Toninho. É três estrelas ou quatro estrelas? É rank o quê? Eu acho que é isso, pô. Nem sei. Eu acho que nem três estrelas chega a ser. Tá, era o mesmo que você tava fazendo aí agora. É, eu tô colocando aqui, ó, sem preferência, rank baixo. É porque ainda não ativei, né? Eu tenho que procurar o bicho pra poder ativar. Ah, tá. Coisas, né? É. Qual o nome daquele bicho, que... é, daquela cura lá do chão, ou... Tá na tendinha lá. Na tenda, Vitor. Aí você vai mudar equipamento. Aí embaixo da tua arma lá tem um aspecto pra ir. Na janata aqui. Camuflagem de canto. Agora foi burro, devia ter vindo pela floresta. Que é, não, na camuflagem. Ih, ele não tem, não. Não tem, não? Não. É só na poção do E. É na camuflagem, Vitor. Era na camuflagem, mas não tem. Olha, achei um tal de anjanato aqui, viu? Eu sou ruim com essa arma. Mas o delatório, se eu não treinar com essa arma, eu vou continuar ruim nela, entendeu? Porque você acha que todo mundo, quando faz um arte marcial, começa na faixa branca? Porque ele vai treinando para poder superar as adversidades e aprender os movimentos que a arte tem para oferecer. É, né? Só um profissional de jiu-jitsu para mandar uma dessa. Gostasse? Você não foi para o acampamento do Nordeste, Vitor? Ô, Jabu, eu quis ir para São Paulo. Tá bom. Cara, cuidado, vê se não tem mais moto, não. Aqui tem vaga, viu? Tem vaga aqui de emprego? Não sei. Não quero falar nada, não. Olha. Ceasa. Fala é perigoso, fala é maneira diferente, Jabu. Eu tô vendo um anjo. Agora eu vou curar, hein? Fala, Júnior. Achei. Do Janatio, viu? A Janatio achou? Esse é o problema. Eu vou achei pegar ele de surpresa. Janatio, achei o dinossauro aqui, pô. Step up, né? Você vai. Bata nele pra ele não ir embora. Bata tamo nele. Aqui, viu? Lugarzinho ruim que vocês podiam colocar. Eu acho que você não tá ali. Ah,
Não, nem quero nem saber, já vou mandar uma cura. Vitor, a perna dele, você viu que tem proteção, né? Fere ela, pô. Deixa eu embora. Ainda me deu um chutão aqui. Paralisa nunca esse bicho, não, hein? Ele tomou as vacinas quando era menino. Entendi, né? Tomou, né? Eu. Tomou a trip, é um ô cachorrada, sim. Biluga que esses negócios não dá, não, velho. Aqui é bom de lutar. Aberto. Saia. Saia. É que eu tô. Paralisei, viu? Paralisei. Tava preparado, não, velho. Como que troca mesmo, menino? Aí tem um sapo, viu? Sai de perto, sai de perto. Meu Deus do céu! Estourou na minha cara. Aí tu fudeu a gente, pô. Tô curando, eu falei tô curando. É, fala pra galera entrar na frente mesmo. É duro, né? Ó. Atrai aqui pra onde eu tô, atrai aqui pra onde eu tô, atrai aqui pra onde eu tô. Vem, vem, vem. Vou curar. Traz pra cá, traz pra cá, vem lá. Ó, eu vou botar outra bomba, viu? Eu vou botar outra bomba, viu? Eu lutei, viu? Ah, eu não tô apertando Y não, esse filho da puta tá com essa frangagem, velho. Meu Deus do céu. Cara, não tem aqui, velho. Remover rede captura. Socorro! Ô Bilogão, ô Bilogão, Bilogão, Bilogão. Ô Bilogão, aí tá foda, Bilogão. Ah, Bilogão aí não, Bilogão. Fica de fora, fica de fora, deixa o jogo, deixa eu jogar. Fique tocando na base pra assistente lá, pô. Derrubaram aqui. Ô Bilogão. Já tem uma mulherzinha lá na base, pô. Ó, alguém bate aqui, tá estunado? Não sei isso. Eu saí, não sei se foi por causa do tempo. Ó, tem uma curinha aqui ainda, viu? Tô tomando uma garaba aqui pra ver. Aí é bom, né? Arranca o cara vira. Tô indo aí, Toninho. Feste serena, menino. Nossa, o Japão vai! O Japão vai! Cadê aquela? Na pilha. Rola, Vitor, tá pegando fogo, Vitor, rola, rola! Tá pegando fogo, rola! Já rolei! Ai, meu Deus, já tá no jogo lá de cima. Cadê aquela cura? Aquela cura tá baixa. Já foi, já foi. Usa a mega cura aqui, ó. Usa a fila da puta. Usa a mega, fila da puta, que é mais. Mas, ô Jabu, e se eu não quiser usar a mega? Aí você usa aqui, ó. Então, porra, vai tomar no cu! Vou curar, ó. Tem a solteira e a casada, por que você não vai na solteira? Entendeu? Mas eu tô na solteira. Ai! Aí não, aí mano. Fica a base aí, fica a base. É, fica a base aí pra não falhar a missão. Não. O bicho por fora ali, ó. Eu saí do tronco, Jabu, hora que eu saí do tronco. Pô, na moral, é o Jabu falando pro Barra morrer, né? Não, não sou não. Eu tô com o Toninho aqui. O Jabu não faria isso. Já mudou. Eita peste, velho. Ele rodou. Não, não, isso aí é época de Lost Ark. E outra, era o Vitor que mandava morrer pro barco ficar puto. É, isso é verdade. Que é isso, você acha? Se mata aí. Você acha que vai fazer um negócio desse, meu velho? É, velho. Não ia não, né, Vitor? Mas se mata aí, se mata. Ó, eu curei, foi muito aqui. É, meu dia tá ficando cara. Ó, a vida do Biluga. O Biluga vai tomar um tapa e vai morrer. Ó, vou fazer a cura. Ah não, o ministro tá pedindo o Gamai. O Biluga vai. Sacanagem, vai falhar. Vai sem querer, vai sem querer. Vai falhar. Ah, eu vou morrer, ele mordeu! Eu vou curar. Os caras morrendo aí, Jabu, tá foda, velho. Aí é foda. Nossa, eu tô vendo um. Segura direito, porra. Tem mega poção nessa porra não, viado! Eu montei no bicho, Só pra cada no olho aqui. Peste, menino. Vou chegou a janela, Toninho. Se prepara que eu vou derrubar o bicho. Ué, tá tô brigando, tô brigando, tô brigando. Chegou a já. Vou me curar e vou. Voltei pra dormir. Pera
Derrubou o bicho aqui e se foda. O vagabundo vai morrer agora, viu? Para aí. Ai. Tô distraindo ali. Ó, rabada. Tá de perto da janela. Quer matar o ajanato? Cadê aquela que tu joga no chão, viado? Vou botar. Botei aqui, Vitor. Tá aqui. Olha lá os caras aí. Vem, Biluga, pega aqui também, pô. Procurando. Ixi! Ai, meu Deus! Vai lá pra cura. Corre, eu tô tentando! Nossa! Aqui, ó, vou curar. Bate o pé aqui. Para com a flecha em mim, viado! Eu mataria a olho pra cura aqui também. Vocês já estão cheios, sai daqui. Mas como é que eu saio daqui se o bicho foi e veio pra cá? Olha, desvia. Não estou nada aqui, meu irmão. O cara vai matar, vai matar. Ai. Vai me matar. Ai. Socorro. Foi isso. Na hora da pancada, esse viado fez... Não vai correr, não. Correndo por quê? Tá com medo, ó. Tá com medo da gente. É, o problema é que quando ele para pra brigar, dá uma merda da porra. Meu amigo, dá pra matar nesse bicho não, velho. Eu vou ter que pegar uma armazinha que é assim mais rápida, velho. Que essa aqui tá foda, pô. Não, até morrendo. Que ele tá correndo. Correu. Vai lá no acampamento trocar? Morreu nada. Não, agora não. Vou deixar ele, porra. Porra, essa aí, o Freducho. Resolva isso aí, meu velho. Ô, Biluga, tem uma música boa, não, velho? Agora ele tem asa, velho. Que porra é essa aqui? Mas tu não tá vendo ele com asa faz dois dentes cedinho? Ele é que nem o Bully, pô, tem asa, mas não voa. Galinha. A bicha tá sua ali. Tô tocando aqui música, viu? Música. Música, não né? Essa música não dá buff nenhum, que porra é essa? Não sei o que tá. Ataque? Ah, não tem não. Aí, vai cuspir. Eu tô vendo na foto desse cenário. Me matou, Toninho. Ele trabalha no cenário. Ele ficou. Meu Deus, o ministro vai. Eu feri. Ministro! Vai todo mundo. Ô, ministro! Cura. Eu vou morrer. Ele tá morrendo. Não é caldo de cana, não, meu amigo. Acho que o tempo todo. Tem o seu jeito, curandeiro, filha da puta. O carro tem uma merda. Eu tô curando aqui, ó. Tá curando aonde, véi? Se cura aí, meu irmão. Acabou, meu amigo. Como aqui, ó, assim, cura. Porra? Curei, ó, vou curar. Pega aqui o bicho tá manco, pega aí, o bicho tá manco. Alguém chegou e matou o top cara. O bom matou lá, ó. Peraí que eu vou curar. Ele tentou me pegar pra amanhã, de curta de bem novo, longe do bicho, velho. Curou? Tá curou o quê, velho? Vou sim, Danilo. Tô vendo pra que ele matou. É reforço de vida, pô, quando cura. Foi esse gom, ó. É, foi esse filho da mãe. Curou não, curou uma vez só, viu? Ah, vamos lá pegar as coisas lá. Só tem o algodoeiro ali, vai se não fosse. Chegar, não. Dá tempo. Cara, o bicho vai sem vida, velho. Foda. Tá carregando aqui o negócio, tá quase lá. O bicho bateu em mim, velho. Não morre, hein, quem morre. Cadê ele? Aqui embaixo. Aqui, ó. Ele tá cambaleando. Porra. Mas... Vamos lá que eu tô trabalhando aqui, tá? O bicho já tá quase rastejando, já. Pô, perdeu os caras por causa desse meu namorado. Por aí. Ativou o chifre da testa, ó. Agora acho que ele vai ficar bravo, né? Parece que ele vai virar alfa, né? Você ganha, ó, os drop. Não, mas os carve, tô dizendo. Não há fim de morrer esse bicho, não. Morre não. Não morre não, né? Meu Deus do céu. Tô com a vida aqui agora. Daqui a pouco tá, você, né? Joga, deixa ele parar. Não para nunca, velho. Vai morrer, tô morrendo. Chumbreca ele. Morreu. Morreu. Cara, não acerta o ônibus, filho da puta. Morreu. Pra caralho, ó. O tanto que tá morto. Ai, quase. Cadê aquela cura lá? Aquela cura lá! Tá aqui. Tá tendo cura. Cura tá tendo. Basta tentar ir na cura. Tá parecendo o paladino do amigo meu ali, ó.
tal de Jabu. É, eu lembro do Paladino da porra, véi. Que não vai dar o quê, cara? Paladino da porra, véi. Pra curar tem que pagar. Era pior que cigano aquela porra. Ô Zadek, já tá R$50 de cash out já. Eu achei fácil, hein? Eu achei simples demais. Coisa, pô. Tirando o fato que o Vitor morrendo. É, tirando o fato que o Vitor aí tá foda. Eu vou testar véio. Esse arco aí, velho, que eu sou muito doido. Morre menos, né? Não falei que o bicho ia dar a volta pra ir pro ar? É lógico que vai. Igual Lost Ark. Vai virar o Jubiludo de novo. O Robin Hood. Não, o Lost Ark era Jubiludo também, né? É Jubiludo, é, bichinho. Né? Todo mundo odiava de um meio, hein, velho? Meu Deus do céu. Birildinha. Eu só sabia pular e ficar invisível. Ninguém gostava daquele Jubiludo, cara. Pelo amor de Deus. Mas, meu irmão, no PVP matava demais, né, velho? Morria pro ganância, filha da puta. Pô, mas aquele ganância velho cansado teu. O cara trocou de personagem, porque não, é Sharpshooter. Não, mas Sharpshooter era gostosinho, né? Só a peste, velho. Depois que eu fechei a build dele de Swift, nesse tipo massa. É um prendedor esperto, viu? Pior que todo mundo tava falando desse ganância enfadado, né? 29 aprimoramento e cura. Não, meu ganância. Clica com direito que é diferenciado, velho. Meu cantei foi muito, viu? Na moral! Ô Barba, faz o convite de novo aí. Eu acho que eu saí da. Não sei onde veio a sessão dos amigos, nada. É burro, né? Gente. Deixa eu ver aqui. Ô Biluga! Agora eu não tô conseguindo. É. Isso aqui é a sua arma, olha lá, vem. Arma? Cadê? Vou sair do jogo aqui. Tá vendo aí, Jabu, a arma do teu filho? Nossa, esse brinquedinho aí. Puta, eu lembro dessa porra aí, mano. Mano, no cu, velho. Boneco panga da porra. Pior que é, né, velho? Eu vou desfazer as alterações, vou meter um arqueiro pra ver como é que fica. Essa agora será que era a missão do... Zora Bag, né? Só ouvi o Raco falando desse poder desse boneco. Bicho chato da porra. Isso aí faz sozinho ou faz com um grupo? Vamos fazer em grupo. Os Zora Magdaro, eu acho que faz em grupo. Don't worry, Commander. Everything will be in order. Keep your ears open to may the Sapphire Star light your way. Dismissed. Tamo quase zerando, né? Tamo. Deixa eu ver o que vem aqui pra mim. Segunda-feira tem um negócio bom pra gente, viu? Viu, Fraducho? É o Anjanato agora, viu, Jabu? É, né? Ô Jabu, né? Quer deixar pros amigos o jogo matar esse Anjanato aí do Tony? Deixo. Vamos lá, sim, vamos lá. Sim, deixa eu adicionar ele na Steam. Bora lá. Tem que adicionar o Tony, né, fi? Né, fi? Uai. Uai, filho. Uai, isso. Mas não adiciono, cara? Adiciona o Toninho aí pra te ajudar, meu filho. Fica difícil, né? É. Pô, eu acho que eu não tô na sessão dos amigos, não, mas beleza. Mandei. Ah, é, se quiser, né? Para de treino, vou treinar aqui. Só pra lembrar os arqueiros aqui. Aí agora. Sharpshooter, né? Pichute. Mas onde é que treina, hein? Onde é que treina? Eu quero aprender música. Tem que ir no zelador, no teu quarto, pô. Vai no quarto, tem um gatinho lá que manda... No quarto, não. É... Lá embaixo, né? É. Acho que agora eu consigo entrar na... Vocês, peraí. Pichute, eu não sei se eu tô na mesma que vocês, não. Que eu ajudei o Toninho no SOS, eu saio da sessão ou não? Eu não vou com o boneco quebrado. Hein, ô... Oi. Não saio, quando eu respondo o SOS. Não tá aparecendo, não. Deixa eu ver, Toninho, se eu te convidar agora. Manda aí. Convidar para a sala. Eu tô rodando aqui, mas... Faz aquele combo de disparo de mil dragões ali, Vitor.
clica, W espaço. Nossa, não dá não. Você faz, Barry? Não, óbvio que não. Faz um macro pra isso. Pois é, velho. Assim, eu acho que o Vitor encerrou a sessão online, ou não? Não, eu tô treinando. Vai dar o cu, tá treinando dá o quê? Pra... Dá pra dar dodge aí enquanto tá mirando. Eu tô no quarto aqui já, mano. Aí vai num gatinho que tem aí e você fala com ele. Não o seu, um outro. Acho que é porque esse filme tá treinando. Vixe, virou sharpshooter, Vitor. Virou, ele gostou. Aquele aperto C que ele risca no chão ali. Acho que tinha que ter uma votação pro Mozo, votar. E a arma que ele deve jogar. Você sabe que. Esse do C, eu uso alguma coisa nova ou só minhas flechas mesmo? Só flash. Eu sou flash, tudo flash. Deixa essa bug, né? Vai, né? Vai, né? Eu vou ter que trocar de arma aqui, porque o cara é um paga-pau, né, velho? Eu vou com a minha outra lá. Ele não, vai de arco, ele vai com outra. Eu tenho que aprender com aquela arma lá. Não, eu tenho que aprender. Eu quero aprender porque disseram que não é pra mim. Falaram, Vitor? Falaram, não é. É, me disseram. Aí não. Não se fala essas coisas, não. Me disseram, não é pra você. Essa arma não é pra você, não se fala. Isso. Tony, conseguiu entrar? Não, o Vitor, eu acho que ele... Esse tipo de coisa... Quando ele entrou no treino, eu acho que fechou a sessão, né? Não. Não, tá parado. Cria aí. Manda aí. Não, eu mandei amizade pra você, velho. Mas eu quero lhe ajudar a matar o Ajanata aí. Aí, vê se convida ele pra sala. Vê isso aí, vê se tu consegue convidar ele. Na stream aí, convida ele pra sala. Não, se eu tô na mesma sala. Só assistir. Deixa eu fechar o jogo e abrir de novo. Não, publica a missão aí pra entrar, pô. É, pode ser também, tem isso também. Responde SOS lá também, então. É, isso. Aí eu ensino ele. Quanto você tá vendo o Zab aqui, tá? Tá. Eu vou ficando desse jeito. Ah, beleza. Ah, quer aprender a curar o Bilobo. Então, é o botão esquerdo, direito e depois o botão do mouse do lado. Só que a cura é meio... É, pra mim é botão esquerdo, direito e esquerdo. Vamos lá. Aí depois lança a música. Katana eu não gostei não, Munguinha. Abre a sessão aí já, Tony. Já. Pera aí que eu tô... publicando o cast. Essa porra aí. Ó, pô. É porque eu tenho que ir solo, né, pra poder ver a animação do bicho. Entrar para a história. Aquele gelo. Qual que é o... Entrar numa missão. É um jornada. Pera aí, Vitor. Ah. Eu tenho que ir... Ah, boa sorte aí, então. Ah, jornada é de boa, pô. Jornada, né? Eu acredito em vocês. Pior que não, Steampark, ó. Deixa eu ir logo atrás dele. Me livrei dos itens? Me livrei. Agora tem que ser cagado. E aí? Tô indo contra o bicho. Cadê? Tem aqui, eu tô tranquilo. Vou até ver um negócio aqui. Olha aí, o Grêmio tá 1-0 Santa Cruz. Pouso Alegre tá ganhando do Atlético Clube, fudendo a minha bet. Normal, né? Tem que ter um pra fuder. Alguém tem que perder, né, velho? É, hoje foi o Napoli e o Tottenham, né? O amigo. Pelo menos o Napoli ainda foi atrás do resultado. A ganhar uma tá foda, véi. É, deve estar tá congestionado, Fred. Tá ligado, né, véi? E meio que sua porra. Falando com a botonóloga aqui. Ah,
Fala aí, bota pra cultivar mel, já que você não tem. É Meli, né? Meli mais, Mercado Livre. Ah, pronto, animaçãozinha. Que não dá pra pular essa bosta. Viva mel aí. Botei aqui, é pra cultivar esse mesmo? É esse mesmo. Aí cada missão tu vai ganhando. E aí? Tá terminando a animação, aí eu posso usar o Flyer. Aí bota entrar em missão e responder SOS. Responder SOS, SOS. E se põe o mas bicho. Mas ainda não abri não, tá rindo aqui. Entrar numa missão, responder SOS. Agora eu posso usar. Só desviar do ataque de lixinho, né? É rank 3 essa daí, né? Usei. Bora deixar rank baixo, Vitor. Você só troca o alvo ali embaixo por Ajanat. Não, tô. Outro PC assim, pô. Vai, tu acha, não mudou. Ah, não, errei. Designada. Toninha. Eu tô chegando aí, Nordeste, Noroeste, qual é? Nordeste. Nível no primeiro mesmo, que é mais perto. Sudoeste é longe pra caralho, pô. Nordeste, não. Ah, cacete, vê que gato, filha. Esse bicho é muito chato, velho. Não lembrava que esse bicho era tão chato assim, não. Eu tô aí pra matar ele, Tony! Meu amigo já faz, nunca duvidei. Eu vai lá, Barro. Vai lá. Eu vou lá. Vai lá, Barro. Me liga no cap porque não aguenta a player. É, filho, não, não. Eu já subjoguei ele, entendeu? Agora eu quero ver se você consegue criar um poder da música. Vai com sono, filha da puta. Vem na base. De maior. Meu tô amigo, o bicho me deu uma rapada com o meu HP todinho. Tô vendo que... Não, calma aí, pô. Esse chamar de SOS aí dá complicado, viu? Esse SOS calma. Aí não... Já chega o cara sem vida. Normal, cara. Eu acho que deveríamos colocar aquele set, sabe? Não é pra facilitar. Não. Pois é, né, Talpa? Então, pra gente conseguir, assim... Pra atingir nosso objetivo, que é a expansão nova, entendeu? Não. Calma, tá aperreado com o quê? O objetivo não é expansão. Exatamente, não, Nazuma. O objetivo é diversão. É diversão, velho. Expansão... É. Apressado. O objetivo é dar risada. Você acha que eu tô preocupado com expansão? Eu tava querendo ver o Vitor morrer pro Anjanat ali 10 vezes. É isso aí, eu filho, eu sou meio dos outros ainda. É, eu. Eu tô achando muito aí. Fácil, entendeu? Ah, tá, sim. Olha aí, o Vitor já foi já. O Vitor já foi. Ah, cadê os amigos aqui pra responder SOS também? Não existe? O Baba tá indo aí. Ué, eu tava aí. Ele foi pra deixar os amigos ir fazer. Eu achei que era ele, o Biluga e você, pô, dessa vez. Não, você não é amigo, não. Não, é que o Biluga precisa fazer isso. Biluga não vai, Biluga não. Não, esse Biluga é puta, fiz, porra. Nós não acabamos de fazer isso aí, pô. Ah, então eu vou. Achei que ia entrar os caras aí, pô. Pode ir lá. Qual a espada Biluga bugada? Não vai enfrentar de novo, não. E o Jabu, por que que você não. Esse bicho de rapariga. O Anjanat, você não. Oxe, quer. Oxe, já tô aqui. Subiu, ele subiu. Ó, oh, achei corte de ratalo, tá? Ué, mas é a gente não puta. Tá na mesma sessão? Eu acho que não. Tá errado esse negócio aí. Aí é luz. Olha. Tá batendo. Caramba. Batendo na Venegui. Ele carregou a espada. Ele carrega a espada de bater 37. Ai! Menino! Meu boneco é doido, velho. Tô olhando pra trás, ele não vai. Púrio! Vitor, aqui chegou, Vitor. Chegou parceria. Tô brigando. Deixa eu brigar. Tá de perto, viu? Menino. Eita porra, carregou mesmo? Ei.
1400 de dano, velho. Ele tá bem ouvindo aqui. Para de gritar. Pronto. Foi embora. Território é do outro, velho, você viu? Tá bom, tô... ele tá atrás de vocês, viu aí? Eita, tocaram fogo! Sai daí, velho! Vocês vão levar esse bicho lá pra baixo mesmo? Poxa, ninguém tá levando não, ele que tá indo. Ele é que tá indo de curioso. Eu vou pelo outro lado aqui, quando sou besta. Ah, já busco o brinquedo. Eu quero descer daqui, ó. Eita! Cadê o menino? Tá ali, ó. Ela ali. Ô, Vitor, tá trazendo ele pra cá, não, né? Não tô gente? Trazendo ele que tá me seguindo, Jabu! Jabu, ele me pegou! Porra, Vitor, tô brincando com a janela. Ele me pegou! Tô toda uma briga aqui frenética. Ai, Jabu, sai daí, Jabu. Tava cansado. Tô de boa, Janiel. Tô dando erro pra entrar aí na sessão, velho. Erro? É. Cara, mas não pegou. Ele tá cuspindo fogo. Deixa eu tentar aqui. Nenhuma missão publicada. Não, você aqui no... Ah, é do Toninho, né? Entrar nossa, numa missão, aí você vai responder o SOS. Fica aí, time. Não é, caralho, a katana aqui é rápida que só porra, velho. Fumei. Olha, fumei. Eu também. Nossa. Eu dei um segundo hit sem querer, homem. Ué, por que meu boneco, quando ele bate, ele dá dando a pish, uma pancadinha com meio de espada? Tem que me ligar nisso. Pra é porque você não solta o W. Tem o combo com W e tem o combo sem segurar ele, velho. Será que eu vou abrir o cast de novo? Tá difícil essa janete aí, hein? Essa aqui tá baixa, hein? Moleza minha, viu? É, o Vitor morreu pro outro lá. Porra, mas... fazer o quê, né, velho? Era o lugar dele ali, a gente tava ali de intruso. Não, mas ali eu não sabia, né? Aperta X. Não, viu, Jabu? Não tá entrando na sessão aí, não, viu? Não? Não. Eu acho que bugou a sessão, o Barba. Tem que fechar o jogo e entrar de novo. Eu também. Vamos lá. Okay. Entrar numa sessão. Responder ao SOS, a Janate. Nossa, como ele já. Como ele já. Calma, não abri ainda não. Não, ele tem que soltar o SOS. É. Porque ele não tá na mesma sessão da gente, Vitor. Ah, é, não tô conseguindo entrar por algum motivo. Deve ter bugado. Cheguei no cast. Você entrando na missão, você já solta o flare. Eu não tenho item pra upar, mas não, ainda não, pô. Soltei, pô. Soltei. Você não tem pegado o osso assim, não? Peguei. Tenta aí, Barba, agora. Agora eu tô aqui. Vê lá, pô, você consegue? Vou tentar, tô tentando abrir aqui, ó. Designada. Aqui apareceu. Toninho das cachorras. Das cachorras. Nordeste. Nordeste 11, Nordeste 8. Pode ir pro Nordeste que ele tá ali pertinho. Então, tem dois Nordeste. Tem dois Nordeste, Jabu. Nordeste e Noroeste, Jabu. Vai pro Nordeste. Eu fui, ó. Vou passar na cantina aqui. Pedi um almoço e partiu. Our number one priority is to secure the base by taking out that encroaching agent. Cadê? Tô indo nele aqui já. É sugestão do chefe, tá? Ele vai vir bagar na cama? Vou pular em cima dele logo de teste. Ele tá vindo calmamente ali. Mais ataque, mais... Vou pegar pratos de carne, foda-se. É, né? Já achou ele já, Tony? Já. Ah, deu uma porrada, raça subiu. Aí, Barba, entrou, ó. Quem entrou? Tu. Ué, aqui pra mim tá buscando a sessão. Não, você já tá na party aqui.
Aqui deu conexão perdida com a sessão. Então tá bugado seu. Ih, o problema. Fechou aqui o jogo, viu? Pode deixar que eu solo. Ah, pronto. Bota a base de todo mundo, deixa lá. E na parte de sessão de amigos, não acha ninguém, né? Deixa eu ver aqui se vai pra mim. O que foi? Você não reiniciou o jogo, pô? Ô, Barba. Já reiniciei, caralho. Tô ouvindo grito aqui já, hein? Tá bem. Do lado, né? Derrubei ele aqui já. O bom, né? Meus amigos aqui, ó. Toninho. Já deu uns enfraquecidos na cabeça aqui, viu? Cala a boca. Pera aí que minha vida quase foi nessa. Rapaz, tô tomando dano, viu? Não é pouco, não. Militou pra apanhar? Rapaz! Ah, fudeu. Olha essa desgraça, velho. Eu não fico em. Ei! Tá aí, né? Eu devo ter pulado. Reiniciei essa porra mais uma vez. Eu não vou por dentro do jogo pra tudo. Eu não lembro desse ataque de fogo dele, mano. Como é que chegou aqui? É, tô queimando, tá? Eu montei nele. Tô saindo longe, tô saindo da briga. Primeiro ataque já montei nele aqui. Boa. Cuidado aí, viu? Tá perto de derrubar? Não, se não tiver, vamos lá. Davi, faz o combo aí, velho. Faz o combo aí, velho. Vamos lá, Davi. Na cauda, viu, velho? Aí, vou derrubar, hein? Vou derrubar, vou derrubar. Vai. Aí é onde ele caiu? Mas dá, mas. Aí é como você, meu amigo. É, atrapalhando tudo isso. Ele cortou a cauda. Boa. Cortou a cauda do bicho, ó. Agora tem que quebrar a cabeça dele. O bicho falou. Tem que dar um olé aqui, velho. Ah, tem um flash pod aqui, ó. Pera aí, deixa eu ver na parte aqui lá. Tô pegando fogo, tá? Filho da puta, não mirou, velho. Pensei que ele ia virar. Vem pra cá, desgraçado. Correu, vai correr, vai correr. Ah, não vai não, viu? É, pega logo a cauda dele aqui antes que vocês. Já esqueçam. Peguei. Você tava brigando. Ele brigando e ele tava fazendo loot. Aí chegou meu bichinho aqui, ó. Vou passar a pedra na espada aqui, que ela tá meio gacha. Ó, né, pro nada mais cara me levar pra casa. Nossa amiga, ele tá passando mal, velho. Tá ficando tonto, já. Tô passando ministro. O carro do cara de mão chegou já. Tá só observando de longe. O cara chegou, não, diga não, aqui. Tá, botei a corinha aqui, ó. É pro bicho se curar, né? Daqui a pouco ele toma de novo. Ah, bicho tem que ter esse bicho, minha arma tá rebatendo direto. Acerta uma fita, né? Au! Vem pra vida aqui, pô. É. Sempre dá tempo. Tá. Tá, vou brigar com ele aqui.
Tô bloqueando, fica atrás de mim. Tô bloqueando, fica atrás de mim. Acabou a cura, já. Eu tenho. Vocês querem? Tá curando já. Peraí, calma. Você se curou, né, velho? Me curei, moço. Beleza. De vez em quando é bom, né? Jogar com os amigos aqui. Tá indo embora. Cara, o bicho montou no boneco mesmo? É, só você que você monta neles. Aí, ó. Ei! Bate no meu. Ó, fiz ele bater a cabeça aí, tá? Você tá estunar ele. Ah, droga, tem outro Jagras aqui. Tô amigo. Eu vou ir. O cara sai de perto de mim, tá tocando o vídeo. Se foda! Olha aí, pulou. Nossa. Ele tá vindo em mim agora, tá? Vai vir pra mim. Você é bom, né? Cadê a cura, Jabu? Eu tô fugindo dele, calma! Eu quero saber, não, mas é cura. Morri. Aí, ó. Você não cura Ixi, também, né? Pô, caralho. Você deu tempo pra se curar? Aí gritou, véi. O bicho tá... Morre! E outra anta aí, meu irmão. Eu tava plombes, peste! Tu tava com 10 de vida e pulou em cima do bicho? Eu tava doido, ele gritou, pé de mim. Caralho, quando que esse bicho foi, véi? Ele abriu o cenário aqui. Sai. Tem um cara aqui, ó, morto, ó. E aí, já boa? E aí? Deixa eu pegar uma ração aqui que tô sem... Mô no cu. Esse aqui, ah, não, fudeu. De arremesso. Fudeu. Faca de arremesso. Beleza. Come a ração aí, Vitor. Come a raçãozinha aqui, moça. Vai comendo mais aí. Tá chegando desce, mais. Desce. Tá apanhando, desce. Veja, ô Frados. Tem uma armadilha aqui. Ué, cadê? Correu? Cadê o bicho? Tá vindo aí, velho. Tá vendo? Ele tá esperando só vocês, velho. Que aí tá foda, velho. Só erro o ritmo com essas pestes, velho. Aí, subi nele. Pega no osso aí, né, Jabu? É um osso ancião, Me ajuda aí que o bicho quer me bater. Você bateu no bicho, né, velho? Bate não, Jabu. Confiando lá, pô. Vou derrubar, viu? O osso ancião você já pegou, né, que aqui eu não achei nada. Ok. Caralho, não derrubou não. Deu a porrada carregada. Vai outra, ó. Agora ele vai cair. Bora daqui, Vitor? Vá. Não caiu. Caiu. Cadê o bicho, velho? Subiu? Tá no mesmo lugar que você morreu. Ele vai gritar. Parece que tá no mesmo lugar, tá foda, velho. Bito, vai por aí não, que você sabe onde quem é que tá aí, né? Chegou tá lá embaixo os caras, velho. Ele correu. Pra chegar ali é um bom de obra da peste, hein? Coloca no mapa. Eu tô ligado, mas eu tô perdido no meio da floresta, boy. É muita informação aqui, véi. É só seguir o vagalume. Põe no mapa e o vagalume te leva, porra. Cadê ele? Vem pra cá, ô ministro. Tem um sapo aqui, ó. Tem o sapo aqui. Ah, tu foi? Ah, beleza. Coloca o tab em cima do bicho, velho. Aperta a tab em cima do bichinho que ele... Já chegando, Bássio. Eu cheguei no Sampurio já, ó. Caralho, essa arma aqui é rápida que sua porra, velho. Olha o combo que ela sobe. Ô, Bendis, velho. Só fala mal de mim, bem. Tu tem que ter arma energizada aí. Aí tu dá a estocada. Tu energiza a arma, tem que apertar Ctrl várias vezes até... Tem que acertar o quarto. É, acerta contra várias vezes. Aí no quarto golpe tem energia lá. Contra não é não, né? Ué. Contra, pior. Né? Só que tu tem que, tipo, tu tem que tirar a barrinha vermelha primeiro. Tá cheia. Aí tu vai dando contra até o quarto hit.
Aí fica uma aurinha branca, tá, no redor dele. Tá morrendo aqui. Caramba! O Vitor bateu a cabeça do bicho. Obrigado, viu? Aí tem jogo pra cima. É, Biluga é foda, velho. Ô, Biluga. Biluga, né? Biluga é foda, velho. Biluga, né? Opa! Ele tá aí, eu achei que ele tinha dormido. Porra, ele é corno. Se puder, parar de jogar ela aqui pra cima, ô, Biluga. Quando o cara, o bicho aqui deu a dica de dar, carregar, ó, tá carregado, tá apertar assim. O botão direito, ele dá um encostão, né, velho? Esse encostão, ele estuna o bicho ou tem só a chance de estunar? Só a chance de derrubar ele. Caralho, o bicho me deu uma... O bicho tentou dar um predict aqui, hein? Pera aí, vem pra cá, vem pra cá. Ah, porra, ó. Matou. Nada não, mas ele é da... Traz ele pra cá. Corre daí. É daqui pra... Aqui. Eu quero ver ele me pegar aqui do outro lado. Eu já usei uma mega poção, se foda. Cadê? Eu tô por aí, vocês. Que a bonusou a cura dele até agora, mano. Tá aguardando pro próximo boss. É, pro Monster Hunter 2, né? Não tenho mais... Ô ministro, véi! Eu nem sabia que dava pra usar enquanto o cara tava preso. Ô Toninho, segura aí, pô, tá, morri. Eu também vou morrer. É, morrer só eu aqui, daqui a pouco! Cura aqui, já que aquele merda não coloca, meu irmão. Ele vai cuspir em mim, vai cuspir em mim, vai cuspir em mim, vai cuspir em mim. Aquele merda. Toma no cu. Eu vou falar o que mesmo? Tu não usa essa bosta? É só desviar, não é? Ó, se dá. E por que tu morreu? Tá saindo, tá saindo. Porque ele me combou, né? É só desviar, pô. Ai! Só sabe desviar do marido. Importante, né? Ou não? Eita porra, matou! Boa, ganhamos! Nossa, que sosta! Tu é doido, pô! Não aguento mais, não, velho. Play da peste esse cara! é o único jeito que tem pra dar porrada. Amanhã tem RPG, não. Amanhã tem campeonato de COD, ô Sacolix. Acho barba caiu do cal? Será que é? Eu acho que ele deve ter reiniciado a internet. Eu reiniciei tudo aqui, mas não tá indo mais não, velho. Não, o Vitor acho que tem que criar de novo, tá tudo bugado nós, ô Barba. Acho que não, velho. Não, calma. Vamos fazer o teste primeiro. Pois é, o Shankston, só faltou isso, dá dano. O Vitor cria lá outra sessão lá e a gente tenta. É, o Vitor que é o culpado, na verdade, né, velho? Ixi, o problema é o Toninho, que eu nem técnico consigo jogar com esse bicho, velho. Não, então a gente tá aqui jogando direitinho. É a rota do Toninho, velho. É, velho. Rota pirataria. Oi. Mano, essa katana aqui, ela é rapidinha, pô. Ela é, pô. Basta saber jogar, né, velho? É. Ah, o Vitor queria a sessão aí. Posso fazer xixi? Vai lá, mano. Poxa. Vai na fé. Bora. Então, Delfino, depende. Na câmera é, mas no pessoal pode ser que tá ligado, né? Meu nome ali tinha o quê, Jabu? Quê? Meu nome, eu tinha o quê ali? Não sei, sobrevivente? Não. Eu acho que era sobrevivente, não era não? Que... Tem que ver aqui, vai se tem alguma coisa de ajanate aqui, viu? No ferreiro. Vendeu dois partes. Tem. Lá tem, Vitor. Depois você mata ele, aparece o que você pode fazer. Todo mundo está liberando alguma coisinha. Manda de novo aí, Fredo, que eu vejo agora. Manda de novo aí. Vou jogar de martelão. Martelão, acho que... Nossa, de lá vem ele com o Destroyer. Destroyer, velho. Toma, tem não, chuchu. Só matar, velho. Acabar pra jogar mal de Destroyer, velho. Você é doido? É louco.
Eu tô mentindo, ministro. Destroyer da pancadaria, viu? Fala, amazing. Ministro, se eu te... O rei do Stagger, viu? Pô, velho, só tem dois tipos de arma aqui, velho. Você lembra disso, ministro? Não, velho. Não, primeiro é. É de ferro ou de inicial. Osso? É inicial. Daí depois você foi em melhorar ao invés de em criar, entendeu? É, entendi. Aí você tem as ramificações. Tem uma árvore aí de que você pode, pra onde você árvore pode ir. Árvore acesso. Lá na Iceborn tem um monte variada também. Aí, ó. Tá vendo aí, ó? Minério. Aí tem a da Grande Jagras. Árvore acesso. Mas ele não é muita leitura, né? Eu é, imagine, de né? Pouca leitura, velho. De pouco. Hoje é uma arma aqui, um martelo. Vamos ver o que eu posso fazer com o martelo. Aí, ó, você já pode dar upgrade ali, ó, pra outras duas armas de osso diferentes. Puro cristal, falta um puro cristal. Arma de água, arma de mais osso ainda. Osso. Porra, as de baixo é elemental ali, ó. Tem que saber se o boneco ele é. Tá bem, velho. Ó, tô pensando, presa de ajanate, pélica de ajanate e glândula de chama. Dá pra mandar isso daqui pra dentro. Isso aí é tudo da Janate. Tudo do Janatio. Assim, se você der investigação, tu consegue. É só capturar um, pô. A investigação dá mais material também, pô. Mas já dá pra ele fazer investigação. Eita, armadura, esqueci, velho. Não sei, mas alguém pode botar e ele entra fazendo. Alguém bota o Vitor. Vai lá. Criança, só aí, meu. Agora. Cadê meu martelo? É martelo de ferro. Vou pegar essa porra ali. Martelo não de ferro. Qual? A artilharia é pra arco, Vitor. Esse aqui é o poder do Anja. Anja, né? Vocês estão na raridade 3 já ou não? Tô na raridade 1. Tá na raridade... O Vitor tá começando a fazer com a raridade 3 agora. Ah, eu tô no... Eu tô na 2 agora aqui. Agora é a caixa do Zoro Magdalus. Melhorar equipamento, né? O equipamento deve estar uma bosta ainda, eu nem mexi no equipamento. Deixa eu ver aqui. É isso mesmo, ó. Eu tô usando. Bicho, eu tô usando um 7 com 0 de defesa. Com defesa 6. Já tô nesse também. A minha também. Eu tô com o cinturão de aço lá, de osso. Peguei com aquele set do. Que vem na pré-venda. Ah. É só por, né? Defesa 6. Aqui eu tô na play, eu vou dar um mijão e a gente vai fazer outra parada aqui, tá? Vai lá. Vai lá. Mija lá,